Bem, me encontro aqui no Minas Tênis Clube, aqui na Rua da Bahia, essa unidade fantástica, esse clube que é um grande exemplo de Minas para todo o Brasil, porque não dizer também para muito além das montanhas de Minas e do próprio Brasil aqui. Parabéns para vocês, 83 anos do clube, parece que foi ontem, né, cara? Parece mesmo. Você era menino ontem ainda, jogador aqui e tal. Pois é. É, quando o Minas foi fundado eu não tinha nascido ainda, né, mas a história está aí para todo mundo que conhece, né, viu? O Minas foi um clube fundado para ser uma escola de esporte e a gente continua com essa tradição, né? Hoje eu falo que a coisa que, para mim, né, que agrega mais valor para o nosso clube são as nossas escolas esportivas, onde a gente passa para os filhos dos nossos sócios todos os ensinamentos que o esporte e o convívio dão num clube como esse, né? Então é muito importante e o Minas estava com 35 anos, né? Depois, em 35, depois de muito tempo, estava começando a ficar meio velho, né? As instalações. E aí nós resolvemos fazer, então... Essa bela estrutura, né? Esse plano diretor, que foi, na época, realmente uma coisa que muita gente não acreditava. Mas eu tinha confiança de que o clube é muito forte, a nossa é uma sociedade fantástica. Mas o que, que o Minas deixa para gerações futuras aí? Olha, Paulinho, eu acho que o principal ensinamento que a gente tem que deixar para o futuro é exatamente uma instituição séria. Nós nunca tivemos nenhum problema aqui de que a gente está, infelizmente, acostumado no Brasil. Então, a gente é um modelo hoje para o Brasil, né? Então, eu acho que as gerações têm que entender o que é essa entidade, que não é só um clube, isso aqui é uma entidade muito maior, e continuar esse trabalho que tem sido feito por gerações aqui dentro do Minas Tênis Clube. Parabéns para toda a família minas. Obrigado, tenista, Paulo. Né? É sempre um prazer recebê-lo aqui. Prazer, obrigado. Parabéns pela elegância também. Obrigado. Ricardo Santiago, que carimba uma nova página aqui do Minas Tênis Clube e hoje, em paralelo, 83 anos, também em homenagem daqueles que somam conteúdo, dão um grande exemplo do Minas para todo o Brasil, muito mais que Minas Gerais. São homenageados o quê? Aqueles que somam aqui para o Minas, é isso? É, são aqueles atletas que, ao longo da sua jornada, trouxeram vitórias para o nosso clube, aqueles patrocinadores que normalmente se alinham e se incorporam aos nossos quatro pilares, né, que é esporte, cultura, educação e lazer, e os colaboradores mais antigos, aqueles que destacaram ao longo dos anos e que contribuíram tanto para que a gente chegasse nesses 83 anos, nessa potência esportiva. Mas isso tudo soma essa família minas-tenista dentro dessa missão de vocês, não é isso? Exatamente. Oferecendo o melhor, não? Exato. Esse resultado é fruto de uma reorganização que nós fizemos desde 2017. A nossa proposta, quando nós assim assumimos, nós revimos todo o planejamento estratégico, trouxemos o clube para um novo patamar de inovação em termos de procurar novos processos, de trazer coisas novas para o clube, e já estamos conseguindo uns resultados realmente bastante promissores. Haja vista em termos de infraestrutura, em termos de tecnologia, hoje nós estamos com as unidades todas ligadas em fibra ótica, estamos passando para um novo patamar em termos de inovação em tecnologia celular, né, podendo o associado já vir a conectar remotamente com o clube. Então isso tudo faz parte de um processo de modernidade, de procura de ganho de produtividade. E eu gostaria de convocar todos os torcedores para virem aqui. Esse ano nós vamos ter 4 equipes em campeonatos internacionais, sendo 2 sul-americanos. Então, aqueles torcedores que possam vir aqui na nossa arena torcer para o nosso voleibol masculino, feminino, basquete, as modalidades coletivas, será um prazer e, com certeza, mais emoções ao longo do ano. Muito parabéns. Obrigado. Parabéns pela elegância também. Está todo mundo aqui liquidando a elegância. Aqui. Um abraço. Bem, aqui comigo o Carlos Henrique, Martins Teixeira, nome grande, mas por uma grande administração, um dinamismo, um grande exemplo de gestão administrativa. É isso mesmo, Paulo. Você
apanhou bem assim, os objetivos do Minas. Essa gestão tem feito isso e o Minas Tênis Clube é voltado assim, para o contexto social. Nós temos nossos quatro pilares, que são esporte, cultura, lazer e educação. E dentro desses quatro pilares, nós propiciamos também uma responsabilidade social muito grande, né? E também na gestão dos recursos humanos. Nós fizemos uma administração, fizemos uma reestruturação dentro do clube, ou seja, é através também dessa satisfação dos funcionários que a gente garante o nosso principal objetivo, que é a satisfação dos sócios. Como... Prestando o seu talento de advogado para o Minas Tenista. Parabéns aí, tudo de bom. Bom Natal aí dentro desse espírito aí. Tudo de bom para você. Obrigado a você, Paulo. Sua presença aqui é muito importante para nós. Obrigado, querido. Muita emoção, são 37 anos, muito bom trabalhar aqui, né? Gosto muito daqui, eu me sinto muito honrada de fazer parte dessa família. Localiza Eugênio Matar fazendo e acontecendo também lado a lado do esporte. É o caso aqui dessa parceria com o Minas Tênis Clube, não é isso? Parabéns. Isso, né? Isso, a Localiza Hertz adora tá associando a marca dela com outras marcas de reputação. E o Minas é uma marca registrada em formação e desenvolvimento de atletas de performance para o Brasil e para o mundo. Parabéns. Obrigado. Grande abraço. Obrigado. Obrigado. A emoção é muito grande, né? Pois são 15 anos que eu tenho de tatame. Comecei o judô aqui no Minas com 6 anos e minha trajetória inteira no esporte foi construída aqui. E é muito gratificante chegar nessa fase da minha vida e ter sido reconhecido e receber essa grande homenagem hoje. Eu fico muito honrada desde o primeiro convite para poder participar dessa equipe do Minas. E é muita honra estar recebendo agora essa premiação.